Bom dia, boa tarde, boa noite, não importa o horário que você assiste o canal, seja muito bem-vindo ao Pipoca Flex. Aproveita que esse vídeo está no início, já se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder as novidades. Curte esse vídeo, compartilha com os seus amigos e comenta aí o que você achou na descrição desse vídeo. Tem link nos canais parceiros do Pipoca Flex. Dê uma conferida lá. E galera, bora matar os três T-Rex do ninho. Eu tô trazendo todas essas coisas aqui, tá? Lembrando que eu tenho mais kits de primeiros socorros no meu inventário, tá? Eu tenho 53 kits e eu acho que isso aqui é mais que suficiente. Eu acho que não vou precisar de mais coisas. Eu acho que isso aqui é suficiente. Mas se não for, a gente pega mais kit no inventário, beleza? Eu tenho mais roupa no inventário também. Eu acho que água eu tenho no inventário também. Então, assim, a gente usa o deus do inventário se precisar, tá? Já vai chegar matando o primeiro T-Rex que aparecer. A gente não vai ficar muito demorando, não. E vai ser isso aí mesmo. E vamos lá. Também não troquei muito de mochila, não. Porque se eu precisasse trazer mais coisa, né? Bom que a musiquinha daqui... Não preciso me esconder, não. Porque eu preciso encontrar o T-Rex. Né? Não vai ser fácil, mas eu preciso achar o T-Rex. Interessante é que quando eu preciso encontrar... Opa, já achei um. Vem cá, isso. Oi, T-Rex, tudo bom? Pera aí. Beleza. Acho que eu devia ter posto. Eu acertei ele? Acho que acertei, né, gente? Ixi, não me vê, não. Ixi, os dois me viram, vou ter que sair. Porque, assim, enfrentar de dois em dois, assim, também não, né, gente? Um em um, né? Aí eu vou ir utilizando uma flechinha, cada uma flechinha... Tá, e a gente vai matando eles com calminha aí. Vamos ir de boa, tá? Esse é mais um aviso evento. Ah, esse aí é o... Eles diminuíram o tempo, né? Da grande caçada. A grande caçada dura uma hora, agora 31 minutos. Diminuíram bastante o tempo da grande caçada. E, bom, estamos até bem aqui. Já vou passar mais uma flechinha para ali, né? E já vamos passar mais um para cá. Eu acho que a gente pode transferir isso aqui para cá... Que eu tô usando... Vou comer isso aqui. Eu tô usando muito rápido o kit. E eu tô achando que aquilo ali tá melhor pra gente tá usando. Já que eu tô gastando o kit com mais rapidez, né? Mas eu não vou ficar procurando o mesmo T-Rex não, tá? Eu vou ir atrás. Beleza, achei o T-Rex. Beleza, vai ser isso aí mesmo. E a gente tem que matar os três mesmo e vai ser isso aí mesmo. Tá? Acho que a gente tava matando o que tava aqui, né? Então vamos atrás dele mesmo, e se... A gente tava matando o que tava por aqui. Era um que tava por aqui, né, gente? Cadê? Era um que tava por aqui. Olha lá, quando a gente quer o T-Rex, a gente não acha, né? Mas quando a gente vem no ninho pra pegar o ninho... A gente não consegue. É desse jeito. Opa. Me viu? Oh, é você mesmo. Eu tô te procurando. Beleza. Gente, troquei de arma, mas não era bem assim a minha intenção, não, né? Não era... Eu cliquei ele sem querer pra trocar de arma, mas... Era porque eu tô tentando me curar, gente. E aí... Tô tentando me curar. Eu acho que a gente já pode utilizar mais uma flechinha em você. Show de bola. E aí, tudo bom? Tudo bom, T-Rex? Tô achando que você tá meio estressado. Tô achando que você tá um pouquinho estressado. Eu acho que você tá um pouquinho estressado.
estressado. Nossa, a família tá te estressando. Sei lá, viu? Eu acho que você devia procurar uma ajuda psicológica, mas tá meio estressado. Não queria te falar, não, mas tô sentindo que você tá um pouquinho no estresse. Tá meio estressado. É muito estresse. Eu não sei qual que é a fêmea, qual que é o macho. Eu não sou muito assim de saber qual que é a fêmea, qual que é o macho. Eu não vou usar flecha agora, não. Porque assim, também tá faltando só um tiquinho de vida, né? Gastar 150 de vida no T-Rest tá quase morrendo aí também não, né, gente? Beleza. Eita! Uai! Olha, o T-Rex deu escamas! Eita, o T-Rex deu escamas! Caramba! Deixa eu sair aqui. Porque, gente, o T-Rex dá escamas, que legal! Matar o T-Rex dá escamas, que legal, que legal, que legal! Não sabia, não. Que isso, hein? Matar o T-Rex dá escamas, curti, curti. Matar o T-Rex tá dando escamas. Que legal, aí, ó. Quem quiser tentar vir matar o T-Rex, tá dando escamas. Já vamos colocar uma nova arma, né? Acho que eu já vou trocar aqui, beleza? Vamos colocar aqui, show de bola. Já vamos, já pôr aqui. Beleza, o vidinho ali tá show de bola. Chegou escamas. Beleza, vamos comer aqui. E agora, vamos comer? Come, filho. Beleza? Vamos lá, então, matar o segundo T-Rex. É, bora matar o segundo T-Rex. Já gastamos uma Scar, né? Vou gastar essa AK aí. Show de bola, vamos atrás do segundo T-Rex. O T-Rex deu escamas. Beleza, podia ser mais escamas, né? Já que o T-Rex é gigante, faz a gente gastar bastante arma, né? Uma escarzinha inteira nele, né? Não é assim lá, assim, né? Muita coisa, né? Mas tudo bem, tá tranquilo, né, Sr. T-Rex? Mas beleza, já dando escama tá bom, porque antes nem isso dava, né? Mas beleza. Isso, acho que se a gente ficar aqui, ele acha a gente, não acha? Acho que acha. Beleza, alguém... Opa, me achou. E aí, T-Rex, tudo bom? Já matei o outro. Já matei o outro. E aí, tudo bom? Tudo bom, já matei o outro. Já matei o outro. Show de bola. Show de bola. E eu clico todas as vezes, tá, gente? É por que eu clico todas as vezes. Eita, cura. Por que eu clico todas as vezes? Porque a arma falha menos quando você clica, tá? Diquinha aí pra vocês, tá? Se você ficar pressionando, tá? Ah, tem um passarinho ali que tava passando ali, gente. Tô me incomodando o passarinho que tava passando, tá? Quando você clica... A arma falha menos, beleza? A arma falha menos quando você clica, tá? Diquinha aí pra vocês que pretendem vir tentar essa proeza de matar o Sr. T-Rexinho, beleza? Sr. não, né? Porque são três T-Rex. Meu Deus do céu, o negócio deu uma travada aqui. Beleza? Mais um aqui. Show de bola. Mais escaminhas pra gente. Beleza, tem mais um T-Rex aqui, não tem? Tem. Vamos sair aqui? Sai não, acho que dá tempo a gente trocar aqui. Eita, me achou já. Já me achou, tem um T-Rex ali. Pera aí que eu vou dar uma chegada pra cá. Deixa eu comer aqui. Show de bola, daqui a pouco eu vou encarar ali. Beleza. Me achou? Eita, mas você não me deixou nem preparar direito, mas tudo bem. Se você tá, assim, meio estressada, tudo bem, a gente não tem, quando com a gente não tem isso não, tá? A gente, tudo bem, mocinha. Com a gente não tem essa não. Opa, quase que eu vou pra... Achei um passarinho ali que tava incomodando. Com a gente não tem essa não, mocinha, tudo bom? Beleza, né? Vamos que vamos então, né, mocinha do T-Rex? Eita, nós!
E aí, tudo bom, T-Rex? Eita, quase que eu morro ali. Eita, tentei acertar um passarinho que tava voando ali a flechinha. Beleza. Eita, me curei errado, me curei errado, me curei só com 84, mas tudo bem. Cura? Agora quando é pra curar, não cura. Aí quando é pra curar, não cura. Eita, nós. Eu acho que agora vou usar essa flechinha meio extra. Beleza, T-Rex morreu. Eu acho que acabou os T-Rex da área. Só tá faltando aparecer um aí. Um extra. Mas acabou os T-Rex da área. Beleza, pegar as últimas escamas. A gente conseguiu esse de escamas. Tá. Não compensou, não, mas. Beleza. Vamos achar o ninho agora? Né? Vamos achar o ninho agora, né? Que bom que agora a gente matou os três T-Rex da área. Show de bola. A gente achou alguma coisa aqui. Não tem mais T-Rex na área, né, gente? Matou os três, beleza. Não tem mais T-Rex, matamos os três T-Rex, né? Beleza, vamos achar o ninho. Pegar uma gazinho melhor, né? Pra gente tá pegando o ninho, né? Bonitinho. O ninho, né? Beleza, conseguimos nada de interessante no ninho, né? Podia ter vindo um filhote, mas ok, não veio. Mas agora matando o T-Rex, ele tá. Escamas, né? Interessante. Mas podia vir mais escamas, não é só esse tiquinho, né? De escamas. Veio bem bastante, pouquinho, mas tudo bem. Mas assim, gasto bem pouquinha coisa pra matar, né? Também utilizando os flechas de fogo, que ajuda bastante, né? Ajudou bastante a gente tá matando eles. Vai ter mais alguma coisa aqui na área, será? Deixa eu ver aqui. Até que foi bem tranquilo matar os T-Rex, né? A gente utilizou. Nem foi uma roupa inteira. A gente conseguiu. Mas assim, pros três T-Rex foi quatro garras, cinco escamas azuis e quatro escamas vermelhas, né? Bom. O tanto de flecha vermelha que a gente utilizou, né? Que foi a flecha de fogo, né? Não compensou, né? Mas valeu a pena, assim, ter vindo aqui matado o T-Rex, né? Um T-Rex, né? Aqui. Os outros dois estão para baixo aqui. Eles estão para baixo aqui. Mas pelo menos tá ganhando alguma coisa, porque antes nem ganhava nada, né? Antes nem ganhava nada. Eles estão aqui pra baixo. Cadê os outros dois? Os outros dois estão por aqui. Os outros dois estão por aqui. Aqui, ó. Tem um aqui, né? Os outros dois. Aqui, ó. Os outros dois estão por aqui, ó. Tem um aqui. E outro aqui, ó. Um aqui. E outro aqui. Tem outro aqui também. Beleza. Então. O vídeo foi esse, galera. Matando os três T-Rex do ninho. Demorou um pouquinho pra mim estar vindo aqui matar os três T-Rex do ninho. Tava, demorou um pouquinho por causa que o Flock não tava me dando o ninho do T-Rex, tá? A culpa não foi minha. Beleza? A culpa não foi minha, tá? Foi realmente porque o Flock não tava me dando o ninho. Ele não me dava o ninho do T-Rex. E assim, foi complicado. Consegui esse ninho, tá? Tive que esperar. Eu fiquei mais de um mês sem ninho do T-Rex e todo dia olhando o ninho e nada de ninho. Mas, enfim, o Flock resolveu me dar o ninho do T-Rex e eu pude vir matar ele aqui. E aí a gente descobriu que o T-Rex tá dando, dropando escamas e garras. Isso é muito bom. Tá aí, gastei. Uma Scar. Gastei uma Scar, não, né? Uma Scar pra um T-Rex, né?
Uma AK-74, gastei um pedaço dessa Steyr Auger aqui, né? Gastei quase uma roupa, né? E 14 flechas de fogo, tá? E ganhamos umas escamas aí, foi muito bom, tá? Já ganhamos aí barra de aço, que vale a pena, tá? Muito bom, tá? Vim aqui no ninho pra matar o T-Rex, não compensa, tá? Compensa vir do jeitinho tradicional aqui, você vem aqui, pegou o ninho, foi embora, tá? Mas é bom. Bom sim, tá vindo no evento do ninho, tá? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Eu acho que eu mereço o like de vocês. Eu acho que eu mereço, né? Já que eu vim aqui matar os três T-Rex, eu acho que eu mereço o like de vocês, beleza? Então, já deixa o seu like aí, curte esse vídeo, né? Não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito, tá? Comenta aí o que você achou do vídeo, tá? Desculpa a demora do vídeo do ninho do T-Rex matando os T-Rex, tá? Mas a culpa não foi minha, tá? Foi do Flock, que não queria me dar o evento do ninho do T-Rex de jeito nenhum, tá? Mas tá aí o vídeo prometido, beleza? Não esquece de compartilhar esse vídeo com os seus amigos, tá? E eu vou ficando por aqui, encontro vocês no próximo vídeo do canal. Fui!